Fala galera, aqui é o Buck e saindo em mais um vídeo no canal do Buck. Galera, no vídeo de hoje eu vou fazer a análise aí do episódio 7 que aconteceu aí no dia 16 de janeiro. É isso mesmo, domingo passado tivemos aí o episódio 7 de Kimetsu no Yaiba, a segunda temporada. E vamos ter aí galera, o episódio 8 no dia 23 aí de janeiro, que vai passar aí galera, a meio-dia, tanto na Crunchyroll e também na Funimation. Então todo mundo esperando aí por esse episódio 8. Mas então, nesse vídeo vai ser especificamente aí do episódio 7. Eu vou estar falando também, galera, um pouquinho do que vai acontecer as coisas no episódio 8. E depois, no próximo vídeo, eu vou trazer para vocês aí o que vai acontecer no episódio 8, mas aí com páginas do mangá. Oficialmente aí, galera, do mangá. Mas para vocês entenderem melhor, galera, eu peço que fique até o final do vídeo. Desde já, deixa seu like, se inscreva no canal e não perca mais nenhum vídeo aqui do canal do Buck. Beleza? A meta de likes para esse vídeo, galera, é de 200 likes. Eu conto com a ajuda de todos vocês. E antes de começar, eu vou mandar um salve para as pessoas que comentaram aí no meu vídeo anterior. Um salve para meu amigo aí, Assaltimódio, para o Luciano Silva, para o Tomioka-san, para o NTL Reviews, para o Rimurus, para o Delta Zone, para o Tobi78, para o Gabriel BR, para Shinobu Raps, para o Alexander Leima e o último aí, Fernando Borges. Um abraço e um salve a todos vocês. Falando tudo isso, bora começar. Bom galera, como vimos aí no episódio 7, algo impressionante aconteceu. Nezuko aconteceu aí que ela chegou a se tornar praticamente um demônio por completo. E sem consumir nenhum humano. E quando ela foi tentar aí consumir o seu primeiro humano, seu irmão Tanjiro protegeu ela para fazer aí ela dormir. E com isso apareceu Tengyuzui, o Hashira aí do som, e cortando rapidamente a cabeça da lua superior de nível 6, Adachi. Mas quando tudo aí parecia dado certo, no caso aí a Nezuko voltando aí a ser humana, Teng já ter cortado a cabeça de Daki, aparece galera Gyutaro, é isso mesmo, a lua superior de nível 6, o irmão aí mais velho de Daki, é isso mesmo galera, a lua superior de nível 6, ela é composta aí por dois demônios, os irmãos aí Gyutaro e Daki. Eu acredito aí que a autora do mangá, ela quis trazer algo meio que os irmãos Kamado, mas de forma aí de lua superior. Assim como temos aí Tanjiro e também a Nezuko. No caso, acho que ela quis aí trazer essa ideia aí de como seria dois irmãos aí sendo luas superiores. Então, acho que essa é a ideia, essa é a tese aí, Gyutaro e Daki, como se fosse aí, no caso, Tanjiro e Nezuko, e da forma aí de lua superior. Então, acho que foi isso que ela quis trazer. Mas cara, quando ele apareceu, achei a voz dele muito estranha, na verdade. Mas também ao mesmo tempo bem intensa e bem a cara do personagem que ele é, misterioso e bem crazy, tá ligado? E foi assim, algo impressionante. Tanto que Tengyuzui mudou até a sua forma de pensar, de falar e até mesmo de lutar. Que ele percebeu aí que Gyutaro é muito, muito, muito mais forte que a Daki. Um completa o outro em relação aí aos seus ataques. E nisso também Tengyuzui já pensando como mataria os dois. Se corta a cabeça de um, se corta a cabeça do outro. Se tem que cortar a cabeça do Gyutaro aí para estar matando esse demônio. Então assim, no caso, no momento Tengyuzui está muito, muito, muito debilitado à situação do momento que ele vive. Mas não aí, ficamos felizes no final por conta de aparecer aí Inosuke e também Zenitsu. Eu pensei que o Zenitsu já ia chegar, galera, mitando aí, ajudando Tengyuzui. Mas não, eles vão deixar aí tudo para o episódio 8. Porque Tanjiro, ele foi junto com a sua irmã aí, Nezuko, para algum lugar para deixar ela dormindo aí. E depois ele voltar para o campo de batalha. Então eu acredito aí que nesse episódio 8, galera, vamos ter Tengyuzui, Inosuke, Zenitsu versus aí Daki e Gyutaro. As luas aí, a lua na verdade superior de nível 6. Esse episódio eu achei bem rápido, não sei vocês, mas eu achei bem rápido no caso, galera, comparado aos outros episódios. Não tivemos grandes coisas, mas tivemos revelação, a relação aí ao Gyutaro, a lua superior de nível 6. Beleza, galera? Não se esqueça aí, na sexta-feira eu vou trazer para vocês aí, no caso, adiantado
o episódio 8 de Kimetsu no Yaiba, a segunda temporada, com o arco do Distrito do Entretenimento, com páginas oficiais aí do mangá. Vai ser um resumão, galera, que eu vou trazer para vocês aí, deixar todos na expectativa aí para esse dia 23 de janeiro, quando sai o episódio 8. Beleza? Então, galera, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. E como vocês já sabem, um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau.